É isso aí. Na verdade, conferindo aqui, doutora, a doutora escolheu o usucapião errado. É, o cliente, ele tem 10 anos de posse. Se ele tem 10 anos de posse e usa para moradia habitual, eu vou trabalhar com qual usucapião? Eu vou trabalhar com o usucapião mais seguro, que é o extraordinário, que cai de 15 para 10, parágrafo único. Agora a doutora optou pelo usucapião constitucional. É, só que a doutora não reparou. O imóvel é superior a 250 metros quadrados. E não reparou também que o cliente já tem outro imóvel no nome. Então, cuidado, né?